Não. Ora, boas tardes, pessoal. Good afternoon, guys. Vamos a caminho da gravação do último cadito. De um filme que está ainda por começar. Vou gravar agora o último vídeo, incluindo este. Including this one. É, foi. Damn it. I'm on the way of the recording of the last bit of the movie that's still not not started. I only had recorded the videos. Acho que já chega. I think that's enough.